Joga a mão na cara
Joga o joelho! Joelho esquerdo! Ela morreu! Vem! Espanca! Espanca ela! Bora! Aê! Mão dura! Mão dura! Eu não quero o pé, eu quero a mão dura na cara dela! Vem! Ela morreu! Isso! Joga o joelhão! Joelho! Agora! Segura! Segura! I wanna be bigger than the earth, bigger than the glory, I can never fall, bigger than the sky, bigger than the clouds, you're never coming down. I'm a bit bigger like David, take it go high, just trying to kick up with any screaming out of the silence. This is what you're doing to the cars, mama, mama, empurra a cara dela, faz mãos. Empurra a cara dela. Ladies and gentlemen, you find S. Conquanant out of 36 seconds and 3 minutes in the second round by KKO, your winner from the blue.